Fala galera, tudo beleza com vocês? Bom pessoal, com vocês mais um vídeo do Bulldogs EDC. Meu nome é Douglas. No vídeo de hoje, gente, eu vou estar tá fazendo uma tag que consiste: qual o melhor investimento que você já fez no seu EDC? Bom, gente, é, nesse vídeo eu posso dizer que foi uma coisa muito difícil é, de escolher. Mas se eu tivesse que escolher hoje somente um equipamento, meu Letterman Surge. Porque eu escolhi ele? Primeiro que eu não sonhava nem em pegar um Surge. Sempre achei de porradão. Tive o esqueleto CX, tive o Blast oxidado, tive o Wave Plus oxidado e agora eu tenho o Surge. Eu, particularmente, não sou muito fã é, de Multitool prateado. Não tenho nada contra. Sempre consegui controlar a oxidação, mas Multitool não terem oxidação. Se eu tô um tempinho sem usar, deixo uma fina camada de óleo. Quando eu vou usar, enxugo. E o Surge, ele nada mais, nada menos é do que um Heavy Dude. Então, a gente tem as classes de Multitool. Nós temos os Kenshai, nós temos os Home Life, nós temos os Full Size e nós temos os Heavy dudes. Os Heavy Dude é pau para toda obra. É um multitude que realmente não é para é, muitas pessoas. É poucas pessoas vão querer ter um, pelo menos em seu bolso. Eu estava com ele hoje no meu bolso. É, muita gente é uma coisa que carrega em organizer, na mochila, mas não importa a forma que você tenha um. Se você tem um Heavy dude, que hoje nós temos o MUT. Super t Surge é um multito muito bacana. Um ponto que me fez também tá adquirindo Surge. É, o preço que eu peguei na época, se eu não me engano, foi 630, 650, e foi esse ano que eu peguei semi novo de um colega meu em boas condições. É, já veio com um clipe, veio com a bainha, a bainha eu não sou muito fã, eu vou ser sincero, tanto que eu passei a minha para frente. Ele é um multito que assim como o Wave ele tem funções a mais, como o limpador, ele tem aqui a punção, que particularmente eu não sou muito fã, mas já usei a chavinha de óculos, então ele tem a punção, tem chave de fenda maior, tem a argolinha. É um útil bem robusto, você pega ele na mão, você sente que ele é bem próximo do tamanho de um alicate mesmo então é, isso me agrada e também me agrada muito o fato da modularidade dele é, como assim bom você pode estar tá trocando essas ferramentas dele aqui você pode trocar tanto a serra quanto a lima mas aqui tem o meu conjunto do surge que eu vou mostrar para vocês às vezes vai no bolso mas é uma parte na mochila e hoje gente eu fui numa loja dessas de ferra... ferragens e eu adquiri uma chavinha da Starrent. Tinha vários tamanhos, eu não peguei um modelo maior, porque eu queria realmente uma coisa compacta para eu poder carregar no meu kit ou se tiver no meu bolso. É, tanto que esse kit, se você colocar do lado do surge, é praticamente o tamanho do surge. Então tá aqui, ó. Essa aqui é uma serrinha. Que ela é para você poder caiu até no chão. Ela é uma serrinha para você poder cortar metal. Essa aqui é a função dela. E tirando essa função aqui do Surge, todas as ferramentas dele você consegue comprar avulso. Por exemplo, quebrou minha lâmina, quebrou a minha tesoura, quebrou a mola da tesoura. Preciso de um clipe, preciso de um mordente. Eu vou falar hoje. Comprar Letterman novo é muito difícil. Pelo menos para muita gente. Ou você parcela entre 300 vezes, quem vai pagar à vista é um dinheirinho suado. Vale a pena a ferramenta? Vale. Eu já vi pessoas falando que já usou Letterman, quebrou. Como eu já vi pessoas falando que usa Victorinox eu sempre respeito o limite da minha ferramenta. Se eu tô vendo que por mais que seja uma ferramenta robusta, eu estou sentindo que eu posso judiar, eu uso uma ferramenta solo. Por exemplo, eu tenho esses alicates de cabo laranja, a gente tem aqui em casa, eu uso quando eu preciso fazer uma força grosseira. Mas nada mais portátil do que o um Multito no seu dia a dia. Claro, não precisa ser um surge. Mas você acaba tendo a vantagem de ter uma caixa de ferramentas consigo. Então, como eu falei, as ferramentas dele, clipe, você pode comprar a parte, os mordentes você pode trocar. É, você pode estar tá comprando um extensor da Letterman, os bits, pode comprar bainha e ter um conjunto completo. Eu não compraria o que hoje está muito caro. Tu vai comprar um surge hoje ele está mais de R$ 1.500. A versão é, inox que é mais barata. O conjunto de bits está R$ 270,00 e o extensor 260. Então é aquilo você está pagando se for. Comparar com o preço que eu paguei nele, eu estou pagando quase um multitool. Se a gente for colocar agora com o preço do que é vendido na Croster, você tá pagando pelo menos aí quase a metade do valor se você contar com frete, que você vai ter que pagar o frete de cada um. Às vezes você acha frete grátis. Então é, o Surge, além de ser um multitool muito bacana, tem ferramentas com um tamanho ótimo, até uma lâmina também. É o que eu falo, não recomendo usar multitool para defesa, mas tem um tamanho muito bacana. É um tamanho considerável, é um aço muito fácil de você estar tá reafiando em campo, se você tiver uma lixazinha, é uma pedrinha diamantada e a maioria de nós que tem um canivete, um multitool, uma fixa, eu não sei vocês, mas que eu já precisei estar tá utilizando é fazer um entalhe, emergencialmente cortar um cinto, me defender. Abrir uma caixa, uma carta, cortar uma fruta, tirar o fio de uma roupa. Então, é, eu não, não fico rachando lenha no meu dia a dia. E não é com o outro que eu vou rachar. É, claro, dependendo da situação e de quanto você vai pagar, pode ser sim uma ferramenta com aço mais elaborado, mais indicado. Então, para vocês verem o conjunto que eu carrego para o SURGE, como eu consigo abranger. A potência que o Surge já me entrega. Me entregando serra. Me entregando lamina lisa. Me entregando uma tesoura com um excelente tamanho e com trava. Ele tem todas as ferramentas dele, tem trava. Com o um mordente removível, ele é um heavy duty, então ele aguenta serviço pesado. Com a ponteira Philips e fenda, que eu tenho um extensor para poder usar bits, um quarto. É um quarto, três quartos, não lembro agora. Eu tenho aqui desencapador de fio, abridor de garrafas e abridor de lata. Régua em centímetros e polegadas até 21 ou 22 centímetros. Furador de couro e punção. Nós temos aqui uma chave de fenda maior que você pode usar como uma alavanca. E temos uma chave de fenda menor. Eu acho que para nós, padrão brasileiro, ou até mesmo se fosse gringo, a maioria das coisas que você vai utilizar é Philips e fenda. Aqui ele tem. É, não sei se vocês vão conseguir ver o, o mordente dele, é o clipador. Então, só de, do Multito em si ele tem bastante função. Então, você agrega o clipe e ele tem a argolinha aqui também para você poder estar tá usando um linear de caso você queira. Agora, você coloca esse kit aqui. Ó. Olha quanta coisa ele tem: um mini forca gato, dois mini forca gato. Três mini forca gato 4, 5, Seis. ok. Nós temos aqui uma serrinha da Star. A gente está pequenininha para uso manual, mas para você poder cortar aqueles caninhos de PVC, coisa simples, você não vai. É, usar para muita força Nós temos agora uma serra para metal Uma serra para metal Nós temos aqui Em conjunto Uma canetinha Que era de um jogo de chaves Que eu tinha Muito bacana Aqui a gente tem uma chave mini fenda E temos aqui também Uma mini philips então eu posso estar usando na mão a coisa bem simples, apertar um óculos, apertar um parafuso bem pequeno. Então a função que eu tinha no meu antigo Wave é, eu consegui suprimir com esse kit tranquilamente. Além disso, aqui a gente tem a câmara de borracha. Eu tenho dois pedaços aqui. O primeiro pedaço eu tenho aqui comigo três chaves. São duas mini torque e uma Allen. Eu tenho aqui comigo uma chave inglesa que talvez futuramente eu troque por uma mini catraquinha. É, mas é bem bacana, bem simples, pequenas coisas. Eu tenho uma chave inglesa na mochila, só que esse kit eu, eu penso nele em portabilidade, eu precisar levar no bolso. Aqui vai o xizinho, que a Letterman fornece nesse pauche aqui vai a lima diamantada aqui tem uma serra pra madeira uma serra muito bruta ela não dobra ela não é flexível tá aqui o pauzinho aqui tenho uma lixa uma lixa 180 tirar uma ferrugem grosseira desbastar alguma coisinha é bacana. O, a minha case tem um suporte que eu poder pendurar, tipo, ah, eu tô pendurando aqui no guarda-roupa, num parafuso em alguma superfície enquanto eu tô usando. Eu tenho aqui mais uma câmera de borracha, que é muito bacana. Aqui tem eu abrindo o meu conjunto completo, são 12 bits, 13, perdão. Aqui é uma, é uma Philips grossa, porque a maior que tem, a maior Philips, é uma é uma PH3. Essa aqui é uma PH4. Mas eu tenho aqui quatro fendas, quatro Philips, quatro torque. tá muito bom. Tem um extensor pequenininho que eu adaptei para o Surge. Eu tenho aqui comigo essa chave aqui eu já vou mostrar o que eu vou mostrar com essa chave todos os bits fazem todos sem exceção tá aqui ó. olha só eu vou pegar o multitool eu vou abrir ele aqui tá aqui ó esse vídeo gente infelizmente ele só vai pro YouTube mesmo por causa do, ta do tamanho dele eu tirei o bit dele correto eu vou fechar aqui o surge. Fechei. Olha o que eu vou fazer com essa pecinha aqui. Ó. Essa pecinha você encontra em qualquer casa de ferragem. É, foi seis reais aqui na minha cidade. Pronto, encaixou. Tá firme. Não tenho que reclamar. Agora olha o que eu vou fazer aqui. Olha só. Eu consigo ampliar o meu uso. Fica firme. Se eu precisar puxar, eu tenho que fazer uma forcinha. Se eu precisar colocar. Pronto. Se eu precisar usar o bit da letterman, eu consigo usar também. Se eu precisar usar qualquer um desses bits aqui, eu consigo usar. E eu consigo ampliar o meu uso. Se eu quiser só usar a case, não usar o multito, eu posso usar. Então, para vocês terem uma ideia, eu estou tirando aqui. Eu posso estar tá pegando a minha case. Eu vou prender ela aqui. Eu vou prender. Prontinho. Olha só como ela ficou. Ela tem um encaixe hexagonal. Ela ficou bem fechadinha. Nenhuma silhueta meio aberta. Olha só o bit da Letterman. Olha só o bit. O suficiente para eu poder estar tá segurando e mexendo. Se eu não quiser usar o extensor, que na verdade o extensor seria mais para eu poder estar tá utilizando com os bits pequenos, eu posso estar tá usando também. Só o beat. Eu posso usar os bits pequenos aqui também, só que vai ficar uma coisa bem pequena, mas eu consigo estar tá usando de boa além disso, vamos supor que eu precisei usar um desses bits. Olha só, puxei, correto? Eles são todos numerados. Isso aqui é um bit de torção, igual esses aqui. A diferença desses aqui para o Letterman é a pintura, que não é resistente. Ele é um bit mais achatado. Ah, o que, que eu vou fazer com esse bit? Vai ficar jogado no canto? Não. Olha onde está o bit da Letterman. Fechou. Não perco meu bit. Então, gente, por isso que eu acho o Surge uma ferramenta espetacular. E para vocês poderem ver, tá aqui, olha. um bit pequeno daqueles que tava aqui na case. Isso aqui é uma fenda. É CRV3. Vou encaixar aqui. Ó. Pronto. Se você quiser ampliar mais ainda seu uso, pronto. É o que eu falo. A gente está preparado, nunca é demais. Na hora das pessoas pedirem as coisas para gente, na hora todo mundo pede. Na hora de aparecer uma mão amiga para ajudar, ó, não tem barulho, o barulho que você escutou é do beat. Na hora para oferecer uma mão amiga, ninguém ajuda. Você não consegue encaixar só o beat aqui. E como eu falei, aqui a gente tem, olha. A opção de estar tá colocando só o beat. Cadê? Vamos encaixar. Ah, não. Mais um pouquinho aqui para frente. Prontinho. Pequenininho, mas dá para você poder estar tá usando então esse conjunto aqui para mim gente é, é bem completinho eu não tenho que reclamar dele não foi um conjunto com um excelente custo-benefício eu acho que eu consegui mostrar para vocês o porquê eu escolhi o surge como o melhor investimento que eu fiz no meu edc hoje eu porto ele no bolso mas mesmo que mais hoje mas amanhã eu não porte ele eu escolho ele. Eu tô há mais de um mês com ele no bolso e vou falar que eu tô gostando. Não tô me arrependendo não. Só que a gente não tem bola de cristal e não sabe o dia de hoje e amanhã. Mas se eu tivesse que carregar na mochila, ainda mais com esse conjunto todo. Dentro da minha mochila é que está na minha gaveta. Eu tenho também uma chave inglesa. Eu consigo estar tá ampliando o uso dele. Além da minha chave inglesa. Dentro da gaveta, eu também tenho aqui comigo uma fita metra, uma trena, se preferir, é, tem nomes diferenciados. Mas só multituir esse kit é bem bacana. E logo eu quero trazer um vídeo para vocês que foi feito em parceria com a Cotelaria Norte Velho, aonde é, vai vir um pé de cabra e vai entrar nesse kit. Então, vai ser um pé de cabra que você pode estar usando como alavanca, uma chave de fenda mais bruta, tem uma pequena réguazinha. Então, acaba sendo um conjunto bem bacana. Eu adoro itens de defesa, mas eu também gosto muito de ferramentaria. Quando eu era criança, eu entrava numa loja de brinquedo e me via no paraíso. Hoje em dia, eu entro numa loja de ferramentaria ou uma loja de artigos de defesa. São coisas que me atraem. Bom pessoal, esse aqui foi o vídeo. É, Para dar continuidade, eu vou estar tá marcando duas pessoas. Eu vou estar tá marcando o meu amigo Danilo, do canal Preparação Franco. E além dele, eu vou estar marcando também o meu amigo Vitor, do canal Projeto SWAT. Possivelmente ele não vai estar tá respondendo é, aqui no YouTube. Mas vou estar colocando o link do canal dele aqui e vou colocar também o meu Instagram e o Instagram do Vitor. Lá eu acredito que ele vai responder. Eu devo marcar talvez mais um amigo lá. Então, se você não me segue, peço que você me siga lá. Estou sempre postando novidades de EDC, vídeo de unbox, review, como eu estou portando meu EDC, configurações, opiniões. E se você também está dando bobeira não me segue aqui no, no YouTube, se inscreve, curte, compartilha com os amigos, não custa nada. Estou procurando sempre trazer com uma frequência, pelo menos uma vez por semana, vídeos aqui para o canal. É, procuro sempre ser o mais transparente possível e sincero na minha opinião. Então é isso, galera. Um forte abraço a todos. fique com Deus, mas sempre prontos. Valeu!